Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério. Vou falar mais um pouco aqui sobre o concurso público de São Bernardo do Campo, especificamente para o cargo aqui de auxiliar à educação. Este é o meu foco neste vídeo. Para quem fez a inscrição de auxiliar à educação, que teve aí quase 11 mil inscritos, vale lembrar que não existe essa relação ainda de inscritos no site da Vunesp, mas nós, do Colabora Concursos, conseguimos a informação pelo Diário Oficial da Prefeitura de São Bernardo do Campo. Então, na descrição do vídeo, tem o link com a estatística do concurso, que não saiu na Vunesp, mas saiu no nosso blog do Colabora. Quem fez a inscrição para auxiliar em educação, existe aí a possibilidade de comprar a apostila com a gente, que custa R$ 30. Tem todo o conteúdo do edital do concurso público. Você pode solicitar a compra dessa apostila clicando na descrição do vídeo. Aqui tem o grupo de WhatsApp. Chegando lá, você fala que tem interesse em comprar a apostila. Um dos administradores do grupo vai entrar em contato e você vai conseguir comprar essa apostila por R$ 30. Dá tempo sim de estudar. É só manter o foco. A prova é dia 8 de janeiro. Algumas pessoas eu percebi que estão perdidas, né? Fala que estavam, continuam. Muita gente entrou nos meus grupos de venda de apostila, achando que o concurso tinha acabado de sair ou que a inscrição estava iniciando. Não, na verdade, as inscrições se encerraram faz tempo. Foi no dia 10 de novembro, o último dia de inscrição. Acredito que houve falta de divulgação por parte da Vunesp. Este concurso não foi muito divulgado e algumas pessoas se deram conta agora. Aliás, muita gente entrou no grupo perguntando da inscrição. Não sei o que acontece, gente. Já acabou. E assim, teve muita gente inscrita, né? Pelo menos para o cargo aí de auxiliar de educação. Ainda sem essa divulgação, em massa, mesmo sem essa divulgação, conseguiram aí quase 11 mil inscritos para este cargo aí. É que tem, salvo engano, 90 vagas iniciais. Auxiliar de educação faz parte aí do quadro de apoio educativo. Então, tem o quadro de apoio educativo na Prefeitura de São Bernardo do Campo, aonde que ele vai trabalhar? Nas unidades escolares da rede municipal. Basicamente, em 90%, acho que 95% dos casos é para trabalhar em creche, auxiliando as professoras, tá bom? O nível, a habilitação mínima que exige para este cargo é de ensino médio completo. Agora, vou mostrar para você na tela e vou falar um pouco sobre a atribuição do cargo. Você precisa entender o que auxiliar em educação faz. Ele vai participar da construção do projeto político-pedagógico, juntamente com todos os membros da comunidade escolar. Conhecer e aplicar as orientações relacionadas ao cuidado e estimulação desejadas e necessárias para o desenvolvimento infantil. Auxiliar o professor nas atividades escolares. Atender os educandos com deficiência em ações pontuais que o mesmo não consiga efetuar de forma autônoma, fora ou dentro da sala de aula. Executar cuidados básicos de vida diária e prática do cotidiano dos educandos na alimentação, higiene pessoal e locomoção. Acompanhar o educando nos cuidados pessoais, bem como auxiliá-lo para o uso do banheiro, efetuar troca de fraldas, banho e escovação bucal. Auxiliar a adequação postural para o educando com pouco ou nenhuma mobilidade e movimento corporal. Prestar atendimento aos educandos em caso de enfermidade e acidente. Deslocar com segurança adequadamente o educando para as práticas das atividades, dentro ou fora do âmbito escolar. Acolher a entrada dos educandos e a entrada dos mesmos às famílias ou responsáveis. Apoiar nas práticas de atividades recreativas previamente estabelecidas. Auxiliar no preparo e execução de atividades culturais desenvolvidas na unidade escolar. Participar de reuniões pedagógicas, cursos, seminários, encontros, ciclos de estudos, congressos e outros eventos relacionados à sua formação profissional. Contribuir com indicações de diretrizes para a Secretaria de Educação
em prol do acesso e da quantidade do ensino público municipal e desenvolver outras atividades correlatas ao cargo. Essas atividades correlatas ao cargo não fica bem especificado, mas eu acredito que não tenha desvio de função neste cargo, que assim, as atribuições já são muito extensas e acredito que o auxiliar de educação acaba entrando em recesso escolar junto com os professores e as suas férias acontecem em janeiro por conta de ser muito ali atrelado ao serviço dos professores. Então, o auxiliar de educação e os professores estão ali lado a lado. Pelo que você percebeu nas atribuições do cargo, há muito trabalho com cuidado com as crianças. Então, se você não quer trocar a fralda, não quer trabalhar com a criança que tem deficiência, tem alguma dificuldade, assim, o cargo é este, né? Eu ia falar, não se inscreva, mas já está inscrito. Então, assim, já que está inscrito, inscrita, saiba que essas são as funções do auxiliar de educação. Algumas pessoas me perguntaram: ah, mas que eu quero trabalhar na secretaria. E eu disse: você quer trabalhar na secretaria? Então você tem que fazer a inscrição no cargo de oficial de escola. Ah, eu quero trabalhar nos corredores, com aluno, mas o corredor ali tal, então, inspetor de alunos, que aí vai trabalhar nas EMEFs, escola de ensino fundamental. Esse auxiliar de educação, a prioridade é creche e educação infantil. Agora, uma informação importante, que é a seguinte: a quantidade de cargos existentes de auxiliar de educação em toda a rede de São Bernardo do Campo é de 1.300. Ou seja, existe a possibilidade de ter novas chamadas mais para frente, né? A quantidade de números de cargos existentes é boa a quantidade. Então, não quer dizer que esse número de vagas iniciais vai ser o número de cargos que tem nomeações durante o prazo do concurso. A prefeitura pode chamar o número de vagas iniciais e, se ela sentir a necessidade de fazer mais nomeações, até para cobrir os cargos vagos, ela pode fazer. Então, acredito que em 4 anos é um cargo que vai chamar muito mais do que 90 vagas. Tá bom? Quem passar vai ser chamado logo? Bom, é o seguinte: este cargo, né, para este concurso de São Bernardo do Campo, para este cargo em específico, auxiliar de educação, a previsão da classificação final é dia 24 de fevereiro. Então, tem a classificação final dia 24 de fevereiro. A homologação pode sair junta ou sair um dia depois ou dois, depende de como que a prefeitura trabalha, mas é possível que tenhamos chamadas já em abril de 2023 para este cargo de auxiliar de educação. Esse é um palpite que eu tenho aí. E normalmente acaba chamando o número de vagas do edital já logo de cara. Normalmente é assim que acontece na área da educação. Esperamos que seja assim. É isso. Dá tempo de estudar? Dá. Quiser comprar a apostila, R$ 30. Na descrição do vídeo tem o link do grupo. Você pode fazer a solicitação. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!